gente começa essa edição do Brasil em Dia com a chegada do presidente Lula em Dubai para a Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas. E quem está nos Emirados Árabes Unidos para acompanhar a participação do presidente no evento é o nosso enviado especial, Pablo Mundim. Com uma das maiores delegações oficiais da história, o Brasil desembarcou na Conferência das Nações Unidas sobre Mudança do Clima em Dubai, em busca de protagonismo na agenda climática. Com mais de 130 líderes mundiais, a COP28 é o principal fórum de debate sobre políticas climáticas e o governo brasileiro pretende mostrar que o país está preparado para liderar a agenda ambiental. O presidente Lula já está em Dubai e na sexta-feira cumpre a agenda intensa de compromissos. Pela manhã, Lula vai se encontrar com o primeiro-ministro do Reino Unido, Rishi Sunak, também participará da sessão de abertura da presidência da COP28 e se reúne com o presidente de Israel, Isaac Herzog. Durante o primeiro dia de evento, Lula deve discursar na sessão do segmento de alto nível para chefes de Estado e de governo. O presidente brasileiro também vai se reunir com o secretário-geral da ONU, Antônio Guterres, com a presidente da Comissão Europeia, Ursula von der Leyen, e com o presidente do governo do Reino da Espanha, Pedro Sánchez, além da visita ao pavilhão do Brasil na COP28. Serão dois dias de programação do presidente Lula na COP28. Além dos acordos, o evento também vai ajudar o Brasil a organizar a COP30, conferência que será realizada em Belém do Pará.